Ronnie makes his run as well behind Company. That's a great header and a terrific goal on the breaks of Emlyn by Nicolas Otamendi. Giovanni, autorizado Miguel Ângelo na primeira trave, olha o Heinen, chegou bem o ataque da equipe do Atlético. O Atlético de novo lance, a primeira trave, o Rodolfo com a marcação do Giovanni, sobrou espaço da equipe do Atlético Itapemirim, que não conseguiu fazer o arremate depois a infração marcada. Volta o Atlético, tá aí o Miguel Ângelo com todo o gás, cruzamento na área, perna esquerda, sobrou de novo o Endel! Gol, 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 gol! Essa de pé de ouvido ali, né? 41, quase 42 minutos de bola rolando no segundo tempo. Valeu a movimentação do Valdir, recuperou jogada. Tá aí o Miguel Ângelo, olha a chance do contra-ataque do Atlético Itapemirim. Tá na área, Miguel Ângelo! Favoreceu a chegada do Tupi, mas é pênalti do lance. Pênalti para a equipe do Atlético Itapemirim. Três jogadores. Mais três ali na entrada da área. Tentam confundir a marcação do 12. Bate Miguel Ângelo no meio da trave. Gol, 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 gol. Diminui o Atlético Itapemirim. Comemora o Galo da Vila. Movimentação dentro da área da equipe do 12. Um gol contra do jogador do 12, colocando a bola contra o gol do Robson Bahia. Comemora. Final, tem falta. Miguel Ângelo na primeira trave, corta o Gabriel Peruso. Fica com a bola o Miguel Ângelo. Trabalha bem na perna direita. Tenta a tabela. Valeu a marcação do Tupi. Só que aí ficou com a bola de novo. Miguel Ângelo vai pro chão, falta nele. Faz um giro. O zagueirão do 12 aperta o Miguel Ângelo, fica com ela. Boa leitura de jogo do camisa 19 do Atlético Itapemirim. Vai para cima do Marconi na marcação. Sobrou pro Wendel de fora, vem o chute. Atlético tá aí o Kleber Viana, o 12 recua. Deixa espaço para o Atlético trocar a bola. No campo defensivo, Miguel Ângelo consegue um passe em profundidade para os atacantes do Atlético Itapemirim. Falta marcada, falta do Paulo Vitor, cartão amarelo. Tá aí o Atlético. A resposta rápida do Galo da Vila, Miguel Ângelo para o Zizou. Na frente viu bem a passagem do carequinha Miguel Ângelo. Tá aí o Zizou de novo. Troca passes, o Atlético Itapemirim valoriza a posse de bola. Recuperou o Tupi, mas deu bobeira na marcação. Outra vez o Atlético com ela dominada. Tá aí o Miguel Ângelo, vai pra cima da marcação do Vandinho, pedalou, entrou na área, bateu pra trás, buscava o Zizou. Paulinho na movimentação do Caio. A defesa do Tupi se recompondo só agora. Vira a jogada todo o Caio pro, Marco, pro Miguel Ângelo. Aí com o Paulinho sai o chute. Agora é uma ótima opção o jogo aéreo ali para a equipe do 12, né? Vimos que pelo menos três bolas já alçadas na área
vantagem da equipe do 12. E chega com... O Roberto perdeu a paciência. Não acertou nem a orelha da bola, né? Bola molhada, você tem que pegar ela certinha. Se você pegar só do lado da bola, até ela espirra. Tem jeito.